Deu trabalho, mas saiu. Ai, gente. Ela não era, no caso. Não, não tava chumbada, não. Só tava escorada, né? Só escorada, pessoal. Por isso que saiu com facilidade. Mas peso, pensa na coisa pesada. Não foi, Tozinho? Tozinho não sai da festa. É no meio da festa. Então, pessoal, vamos mudar tudo. Como maluca, gente, olha só. Aqui tivemos esse detalhe da pia. Estão vendo ali, ó? Realidade, Jaqueline. Vida real. Louça escorrendo, não seca. Quem aí também não seca a louça? Deixa aí nos comentários. Gente, olha, teve esse detalhe aqui da pia, que não tem como mudar essa pia de lugar, mas a gente tem como mudar essa pedra pro lado da sala. Continuaremos com fogão dentro de casa, esse é o importante. Então, o Rodrigo já fez lá uma forma de assentar a pedra, né? Aqui vem o final dela. E aí vocês vão acompanhando no vídeo, tá bom? Começamos os trabalhos, meu povo. A pedra já está no lugar. Precisou de um pequeno... aqui, complemento, nós já fizemos também. Concreto, meus amores, fizemos um concreto embaixo e um concreto em cima, né? E pronto. Porque aqui embaixo, olha, temos o espaço da nossa lenha. Sim! E aqui vamos começar, pessoal, pelo forno. Na verdade, não é o forno ainda, não, vida. Não, vamos fazer, botar o tijolo que nós temos aqui quebrado em cima da laje para não ajustar a temperatura, não chegar direto na laje. Mais uma proteção para a laje. Então, bora, acompanha aí, pessoal. Ó, o barulho é da panela de pressão, que aqui a gente fica todo vapor, tá? Então, pessoal, aqui, ó, na nossa massa, ó, 1/2 kg de açúcar. Nós estamos usando açúcar cristal. 1 balde de cimento, 1 balde de barro, terra vermelha que você tiver, e 2 baldes de areia. E agora aqui é a mistura dos ingredientes ainda seco. Misturar todos muito bem e depois você vai vir com água até dar ponto. Olha aí direitinho a forma que meu mozão aqui vai fazendo. Eita, povo meu, já fizemos nossa bancada, reforçamos, na verdade, né, a bancada é essa, e agora a gente já fez uma segunda, uma camada aqui de pedaços de tijolos, que no caso, gente, todos esses tijolos nós estamos reciclando da parede que tiramos daqui, ó, para poder abrir o espaço para fazermos o fogão. Então, agora, gente, não tá pronto, é uma maquete que nós fizemos aqui, ó. Será dessa altura. O fogo tem que direcionar para o meio do forno a caloria que vai sair da grelha. Gente, precisa de quê para fazer um forno? Do forno, no caso.
Gente, nós precisamos deixar um espaço de ventilação ao redor de todo o forno, ó. Ui, tô tremendo, meu Deus. Todo ao redor de todo o forno precisa ficar um espaço. Aqui vai ficar mais ou menos 3 dedos, ali mais ou menos 1,5 dedos. Gente, no outro fogão nosso lá no Rio, nós fizemos uma experiência de deixar um espaço de tijolo para a parede. Esse espaço a gente preenche com areia de obra. Gente, vocês conseguem manter a caloria do forno muito, mas é muito. E não chega quentura na parede. Essa areia impede junto com o tijolo, né, gente? Faz a parede de tijolos, deixa um espaço para jogar areia nessa divisão da parede para o tijolo. Fizemos essa experiência e dá muito certo. Caloria perfeita e parede fria. Pode acreditar. Vão acompanhando aí que a gente vai mostrar tudo para vocês direitinho. A massa tá chegando aqui, ó. Olha o ponto Certinho. da massa. Mexe aí, amor. Mostra para eles o ponto da massa. Tá, pessoal? Então, bora trabalhar. Abrindo a chaminé, o buraco para a chaminé. Pois é, pessoal, a luz acabou. Assim é as coisas. Fizemos a terceira fileira para colocar a chapa. Agora o Rodrigo colocou um pouco de água dentro da massa, não foi, vida? Pode perder também. E precisava fazer esse carinho aqui nessa bancada que nós fizemos, lembra? Ó, preencher esses vazios, espaços aqui, ó. E aí ele tá fazendo isso. Que aqui é assim, né? Quando tá em casa, no dia que não tá trabalhando, é que pega para fazer. Então hoje era esse dia. Daqui que a gente decidiu a forma de ser, então o dia foi passando, né? Porque fogão a lenha é assim, gente, é pesquisa, pesquisa, pesquisa. Isso aqui não é uma ideia totalmente nossa. Ei, a luz chegou! Uhul, Olha, gente, aí o que que acontece lá? Nós mudamos, né? Colocamos dois tijolinhos. E assim tá ficando nossa perfeição em forma de fogão a lenha, que a gente já tá já profetizando que vai ser perfeição, porque é assim que a gente tem que fazer as coisas, meu povo. Fogão a lenha, ninguém sabe ele perfeito, porque fogão a lenha é mistério. Às vezes o mais simples é o melhor do que é o Pica da Galáxia, aquele comprado todo
montado, que racha todo. E o feito com barro é um escândalo. E aqui nós estamos nesse pensamento, que o nosso vai ser como perfeição em forma de fogão. Né, vida? Podia falar sabão. Não é, vida? Deus quiser. Vai ficar o fogão. Aqui tampa tudo, deixa só tampar só. As gretinhas, né, vida? Isso aqui é o tijolo que tiramos daqui. É, gente, esses pedaceiros que vocês estão vendo. Reaproveitando tudo. Reaproveitamento do espaço que fizemos aqui dessa abertura da parede, ó. Conseguimos fazer praticamente o fogão todo. Só falta a chaminé lá fora. E não vai dar, né, vida, para a chaminé? Os cálculos matemáticos. Não vai dar, não. Mas vai dar, gente. Que nem eu tava falando, gente, quando a luz voltou. Isso aqui é um aprendizado, né? Você vai pesquisando de um, de outro, técnicas de um, técnicas de outro. Bota Deus na frente, você consegue fazer o seu, mas com ideias. Porque o YouTube está aqui para isso, para nos ensinar. Não é copiar, é tirar ideias. Isso aqui, pessoal, já é na entrada do nosso forno, tá? A gente já tá fazendo assim, quadradinho, com a entrada direitinho aqui pra ele encaixar. Assim. Assim ele não vai. Olha, pessoal, o que nós fizemos aqui, ó. Aqui por baixo, ó. Antes de colar o fogão, ó, antes de colar o fogão, a gente jogou argamassa para poder nós colarmos o forno. Agora o Rodrigo tá fazendo preenchimento de um espaço mínimo que ficou, né, vida? Mal bichinho. Passos aí, ó, faz diferença para não soltar nada de caloria, porque como essa massa é com açúcar, quando esquentar ela vai fazer tipo um caramelo e vai colar tudo que tiver quando esfriar. Jaqueline, quando esquentar de novo ela vai descolar? Não. Olha, pessoal, ficou um pequeno espaço aqui, minúsculo, mas ficou, tá? Na parte de trás. Na parte do lado. Aqui também vai ficar esse espaço aqui, ó. A gente vai chegar com um pedaço de concreto, de tijolo aqui, que é para fazer essa corrida do vento. Fiquem aí, vocês vão ver. Então, as beiradas que tem ao redor do forno, ó. Thank you.
Conta aí, vida. Olha, pessoal, para sustentar o tijolo da divisão do forno para a trempe, ele botou um ferro, vai, vida, para poder apoiar o tijolo em cima. Que aí a caloria pro forno vai por aqui por baixo. Entenderam? Precisamos colocar uma massa, pessoal, e ela vem com a chapa colando. Fizemos esse detalhe aqui, ó. Você faz esse corte no tijolo para ela encaixar e ficar reta assim. E nós fizemos tanto desse lado também, que aí a caloria vem e chega também, tentando a gente fazer toda uma contenção de caloria nesse espaço aqui, ó. Agora vamos fazer o forno, terminar, concluir o forno. Aqui embaixo, pessoal, olha, nós não colocamos os tijolo refratário, né, vida? Mas essa massa, ela é aquela que faz tipo um ajuste quando bota fogo, por ter açúcar, o açúcar carameliza e faz um ajuste mais na massa do que ela já vai ficar. E aí a gente fez tipo uma proteção no tijolo com essa massa. Olha, pessoal, colocamos aqui, ó, um vergalhão para fazer o ajuste do tijolo no encaixar do forno ali, ó. Essa poeira, pessoal, aqui em cima do forno, ó, é porque a gente cortou na maquita esse degrau aqui do encaixe da trempe, tá? Levanta aí, amor. Olha, gente, nós fizemos um chumbamento. Em vez da gente já vir com concreto, nós vamos primeiro colocar uma placa. Vai, vida, bota aí. É ferro, vida. Só que não é tão grosso, gente, mas olha, é uma espessura boa, que na nossa cabeça a intenção é que ela esquente e mantenha mais tempo calor dentro do forno. Então, pessoal, aqui a gente finalizou. Não foi bem uma... Como é que dá o nome, amor, daquele faz concreto por cima, né? Não foi uma pedra de concreto que fizemos, não. A gente fechou a parte de cima, em cima daquele da lata de ferro, com cimento e tijolos. Os mesmos cimento preparado que a gente fez para fazer todo o nosso lindo fogão a lenha. Finalizando aqui, agora vamos para a chaminé. Porque o fogão e o forno já estão ok.
Olha, pessoal, aqui nós vamos fazer a mistura que vem atrás da caixinha do xadrez em pó, o pigmento xadrez. Então, são 3 a 4 medidas de cimento para uma de xadrez. No caso, o xadrez aqui é meio quilo, tá? Uma misturadinha. Tem quantidade de água ou não? Ah, então você vai ver o jeito que você quer trabalhar. Não, vou dar aqui só pra um pelotão de chico. Lá, eu quero pegar o negócio que tu tá botando no escondido. Ai, meu Deus. Vamos pro trabalho. Olha, pessoal, como nós não rebocamos, então a gente tá dando um jeitinho aqui para fazer uma capa amarela mais lisa possível. Mas o certo seria ter feito reboco. Mas aí ia gastar mais material, mais tudo. Então, a gente tá dando um jeito para tirar um pouco da poeira do cimento. Podíamos só passar um verniz, lixar, mas aí eu quis botar esse amarelo, porque aí já fazia uma coisa só. E a gente tá dando um jeito. Depois que passamos, como tá puxando, a gente joga água e tenta dar uma alisada. Porque o cimento seca rapidinho, né, vida? Muita coisa. Rápido. Ai, Jaqueline, o tijolinho ia ficar mais bonito. Gente, é porque o tijolinho, ele tá todo quebrado, irregular. E a pessoa que também ama o amarelo. Gente, aqui não tem profissional, tá? Nós estamos testando. E ao mesmo tempo vivendo o teste. Porque é assim que vai ficar. Ó, dá uma alisada boa depois que joga a água por cima. Olha, pessoal, a gente pegou uma bucha ali. Estamos fazendo aqui outro teste. Pois não é que parece que vai dar certo? Tava rachando, mesmo passando a água, tava rachando. Aí agora passando a bucha com água, tá ficando do jeito que a gente queria. Pelo menos parou de rachar, né, vida? Graças a Deus. Eu tava mais, né, esse negócio rachando. Agora tá ficando show. Amarelão. Então, quando terminar aqui, pessoal, eu mostro para vocês, tá? O resultado.
Então, pessoal, essa chaminé, ela foi toda comprada pelo Mercado Livre. É uns kits que aparece para você, ou então você pesquisa e bota lá menor preço, tá? Esse kit dessa chaminé, se eu não me engano, ele foi uma base de uns R$250 completo. E o principal veio com o... Vem aqui perto, vida. Com o regulador de chama, que é aquele miolo lá, ó. Aí a gente fez uma forma de entrar um buraquinho lá para dentro, na parede. E a gente regula por dentro de casa a chama do fogo. E a saída da fumaça, que nem vocês viram, é top. E aí vocês também viram que nós temos a curva, né? Que veio também no kit. E porque a nossa saída é pela parede, que nem vocês viram aí no vídeo, né? A saída do fogão a lenha para fazer a saída de fumaça, saída de tudo. Então, no kit veio tudo. Veio a curva, veio o regulador de chama e uma base de 3 metros e pouco só de chaminé. Tá bom? É muita lindeza, né, gente? Fogo queimando. Eita, meu povo! Ficou perfeito! Acho que se não é o melhor fogão a lenha do YouTube, meus amores, pode ter certeza que é um dos melhores. Ai, meu povo! Cafezinho caipira, fogão a lenha com forno perfeito! Vocês chegaram no vídeo certo! E com certeza vocês vão ter aí na casa de vocês a melhor forma, acho que é a mais acertada, pois a gente pesquisou aí no YouTube vários vídeos, Chico Abelha, muita gente, e pegamos as nossas intercessões que pedimos a Deus, né? Porque Deus tem que estar em primeiro lugar em um fogão a lenha, porque, gente, é mais sorte do que realmente técnica, perfeição, que alguém é o mais... A profissional, não, gente, é de todo mundo diz que fogão a lenha é sorte, pois nós tivemos sorte de todas as formas, gente. Deixa eu tomar logo um cafezinho, vocês estão convidados para vir tomar esse cafezinho aqui comigo, tá? Porque eu vim falar com vocês, tomando esse cafezinho, principalmente sobre o forno, meus amores. Esse forno de latão, podem comprar, é muito bom. Nós já conseguimos fazer frango com batata, bolo, ficou certinho, não foi, Guilherminho? Uhum. Ficou perfeito, não teve problema de assar no meio, assar no fundo. Não, gente, olha, eu não sei se é, mas eu creio que sim, o acerto daquela chapa que nós colocamos, gente, a chapa de ferro antes da laje. Então, ela fez uma câmara quente, mas quente, meu povo, que nós ficamos o dia inteiro com esse fogo ligado. E 11 horas do dia seguinte, gente, ele passou a noite desligado, claro, né? No dia seguinte, 11 horas da manhã, esse forno ainda estava morno. Vocês podem até achar que é mentira, mas eu não tenho necessidade de vir aqui mentir. Eu já peço o like de vocês, já peço que você se inscreva, já peço que você me conte o que você achou. Eu vou amar responder vocês. É com todo amor e carinho que eu faço isso. E nunca virei aqui mentir para vocês, jamais, meus amores. Então, essa técnica que a gente usou, de toda essa engrenagem aqui por baixo, que vocês viram aí, forno de latão, ficou maravilhoso, ficou perfeito. Tentamos colocar ele bem no meio mesmo da chapa aqui, ó. O miolo do forno está bem no miolo, no centro do fogo.
tudo essa técnica você também tem que prestar atenção, porque não adianta colocar o fogo no fundo do forno, que vai dar ruim. Mas a gente fez toda uma pesquisa justamente para seguir esses detalhes, porque é a primeira vez que fizemos fogo, é fogo, fogão a lenha com forno e chaminé, porque o nosso outrozinho lá do Rio não tinha nada disso. Gente, acertamos em tudo. Acertamos no fogão, que ficou maravilhoso. Acertamos lá na nossa saída, não volta fumaça. Acertamos no forno, que é o que todo mundo quer ter em casa quando faz um fogão a lenha com forno. Acertamos em tudo. Ficou simplesmente sensacional, perfeito esse fogão a lenha, meus amores, com forno e chaminé. Olha, eu espero muito ajudar vocês aí do outro lado. Foi a intenção desse vídeo, como todos os outros aí do nosso canal, Jaqueline do Arame, tá? E simbora terminar de tomar nosso cafezinho caipira feito no fogão a lenha, com forno, com chaminé, tudo perfeito? Até o próximo vídeo. Que o Espírito Santo esteja no lar de cada um de vocês. E estejam todos convidados para vir tomar esse cafezinho aqui. Será um prazer e uma honra receber cada um de vocês. Até o próximo vídeo, meus amores. Tchau!